Troubles aside, alright, 'cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, baby. Mas foi sua primeira novela? Sim, foi a minha primeira novela. E como foi a experiência? Conta pra gente. Foi muito boa, gente. É muito diferente, né? Assim, do que eu faço, da dança. É muito bom. Eu amei. Mas aqui, voltando ao assunto da sua festa, olha esse look lindo que eu tô vendo que você se inspirou em alguém, né? Sim, gente. Eu me fui apresentada pela minha filha, Deus sofrida. Ai, que lindo. É, gente. E olha que ela fez aniversário ontem e eu hoje, ó. Nossa, olha que legal. Mas você que escolheu esse tema ou foi por influência de alguém? Assim, da mãe, da irmã, da família? Não, eu. Você escolheu? Eu. Mas por que o tema medieval? Fala pra gente. Porque eu me inspirei em Deus Sobre o Rei, né? Porque foi muito legal essa novela. E a casa também é muito rústica, então ficou muito legal essa combinação. E o vestido, assim, os detalhezinhos, né? Eu tô vendo, assim, que tem um enfeite, bonito, coroa, tudo isso. Aham, figurinista Glaucia Estrela. Ficou muito lindo, né, gente?
Mas é que essa pequena menina tem um talento assim multifacetado, porque você dança, você atua, você canta também? Não, ainda não, gente. Vamos investir. Mas olha, pra quem não sabe, ela fez parte da Dança dos Famosinhos. Sim, eu fiz em 2016 e 2017 com o Vitor Figueiredo e o Gabriel Palhares. Mas conta pra gente também como foi essa experiência. Foi muito legal, né? Diferente de pega-pega. E foi fantástico conhecer o Faustão. Muito bom, gente. E como que foi o Faustão? Como que ele tratava vocês nos bastidores? Ai, ele é maravilhoso, gente. Ele é muito legal. Eu amei demais. Ele conversava com vocês? Na hora que a gente chegava no palco, ele conversava com a gente. E aqui, você também fez parte do DVD de Xuxa para, só para baixinhos? Sim, eu fiz. Eu tinha 5 anos quando eu fiz. E foi o Xuxa só para baixinhos 12. Foi muito legal. E ela é demais, gente. Ela é muito massa. Mas aqui, e vocês manteve uma relação de amizade? Depois disso, você tem contato com a Xuxa? Mais ou menos. Depois disso, eu fiz 4 shows com ela de Natal. E depois ainda fui no programa dela. Ah, então se você pudesse mandar uma mensagem assim pra Rainha dos Baixinhos, que já que tem tempo que você não se vê, o que você falaria pra ela? Então, Xuxa, eu amo muito você e eu espero que a gente se encontre por aí e que a gente faça muito mais trabalho juntas. E feliz aniversário pra você. Obrigada, gente. Vai lá, Rainha Catarina Leandra. Obrigada, gente. Um beijão. Obrigada a você. Uma família que tá mais com ela. É, isso é legal.
mãe deseja que tudo seja projetado para o seu sucesso. E eu e sua irmã, Maria, fizemos tudo com muito carinho para você.